Fala, internauta! Obrigado por acompanhar o canal. No vídeo de hoje, você fará uma viagem cinematográfica e inesquecível em uma das sete maravilhas naturais do mundo, as Cataratas do Iguaçu. Tudo isso, visto de cima, fique até o final. Roda a vinheta. Aí está. As incríveis Cataratas do Iguaçu. São um dos principais cartões postais, tanto do Brasil, como da Argentina. Visto que, se dividem, entre os dois países. Você sabe onde fica as Cataratas do Iguaçu? Não. Então não se preocupe, pois aqui você fica sabendo de tudo. As Cataratas do Iguaçu é um conjunto, com cerca de 275 quedas de água, localizada na bacia hidrográfica do Paraná. Ela fica na divisa entre o Brasil e a Argentina, pois o rio Iguaçu divide os dois países. Parte das quedas está em Foz do Iguaçu, no estado do Paraná, Brasil, e outra parte na cidade de Puerto Iguazú, Misiones, Argentina. Olha que maravilha! Ouça o som da água. Fala, internauta, obrigado por acompanhar o canal. Se não é inscrito, inscreva-se, ative o sininho das notificações, deixe seu like para fortalecer o canal. Essa é a Garganta do Diabo. Como podemos perceber, ela é uma queda em formato de U. Com 82 metros de altura, 150 metros de largura e 700 metros de comprimento, é a mais impressionante de todas as cataratas, pois marca o local exato da fronteira entre Brasil e Argentina. A origem mais provável do nome Garganta do Diabo é uma lenda. Segundo a história, o índio Tarobá se apaixonou por uma jovem, Naipi, que foi prometida ao deus Eruboi. Contudo, no dia em que os dois fugiram, o deus serpente retorceu o corpo sob a terra e formou uma fenda gigante, formando a Garganta do Diabo.